To breathe. If you leave me, then I'll be afraid of everything that makes me anxious, gives me patience, calms me down, lets me face this, let me sleep. $1,000. Só pra eu usar uma chavinha pra entrar em uma salinha. Perdeu a noção. O dia que a chave for sua, você dá o preço. Tá bom. E você acha que a gente tem essa grana? Você, eu sei que não. Se tivesse, o papai xerife já teria pagado a conta. Por isso eu estou falando com ela. Eu tenho 500. Vem comigo. Tá bom? Tá, agora a gente se vira. Aí, Lídia, tá com a lista? Lídia, por que escreveu outro nome? Eu não escrevi nada. Essa letra é sua. Por que eu escreveria outro nome? Por que escreveu o meu? Foram as fitas. Não foram? Sua vez, querida. Você é um anjo da morte. Acho que você não entendeu o meu nível de compromisso com o meu trabalho, Stiles. Tem gente aqui dentro que não precisa de tratamento, precisa de libertação. E eu os ajudei nisso. Eu ajudei a Lorraine. Você matou ela. Eu a ajudei. E agora você pode me ajudar. Porque tem uma coisa que sempre me incomodou.
Você... Brunsky, o que está fazendo? Calma, Lorraine. Vai ficar tudo bem. Vai ser só um pouco difícil respirar. Lydia, olha pra mim. Não escuta. Não escuta isso. Se concentra na minha voz, tá? Não escuta. Bloqueia. Tá bem? Lydia! Ai, desliga isso! Então escuta. Só escuta. Eu preciso da sua ajuda, Lydia. Por favor, não. É aqui. Essa é a parte que eu nunca entendi. Escuta. Por favor, não machuque. Não vou machucar quem? Ariel.